Aqui no Morro do Osso, nós temos reivindicando esse espaço aí, faz 10 anos que nós estamos aqui. Para amanhã depois aí que os mais velhos vão partindo, mas os novos vão chegando e vão seguindo o mesmo caminho desses rituais. E a luta nossa aqui foi muito sofrida aqui no Morro do Osso, até esses 10 anos. Esses 10 anos aí a gente tem sofrido bastante preconceito, mas a gente está aí, a gente não desistiu e não vamos desistir. A gente vai continuar a nossa luta. Esse encontro aí para nós foi muito, com muito, muita garra, muita vontade de conseguir esse espaço para nós. Sabemos que não é só para a comunidade do Morro do Osso, sim, mas com as outras comunidades também que venha, possa vir aqui ajudar a fazer essa luta aí e continuar esses encontros. Tem os pajé também que vêm, né, ajudar, que eles são guiados pelo espírito deles, um espírito deles forte, né, eles têm o guia deles. A luta vai ter que andar, não pode parar, né, e nós queremos continuar aqui. Thank you.
Um doutor da nossa aldeia, digamos. Não praticamente um doutor, mas ele sabe de todas as ervas que nós fazemos no nosso acampamento. Sabe, para curar tudo, digamos. Ele que vai tratar alguém da nossa tribo estiver doente. É um padre. E é a pessoa mais velha também. Mereng tak kajing ni dem, ka kata gundi tak gundi mi kau dem kaya orang kiam kering ni family ni, engin ni mui kau om hara, ke tu pemek kau nang engin mui, hangda tak tu ikhlas gaya kita ikhlas dem, ni ada hangda sebuti kau. O Moro do Osso estão reivindicando o seu direito de viver, o seu espaço para criar a sua família. Por ele defender o direito dele, o índio vai preso na cadeia hoje. Por ele defender a vida da família, às vezes ele vai para a cadeia. O Brasil inteiro era do índio. O índio não está reivindicando o Brasil inteiro, ele está apenas reivindicando um pedaço só para sobreviver. E ainda está sendo negado. Negou o direito de sobreviver do índio, é matar o índio. É desejo do branco querer matar todos os índios. Esse jovem conhecia o professor Davi, nosso finado professor Davi. Esse grupo conheceu muito eles. E
Eles estão também homenageando o professor David Vicente Dutra, que lá ele viveu, fez sua vida, se formou e acabou sendo matado por um galo de faca mandado pela aldeia. Só, Roberto, só para você colocar na tua cabeça, Roberto, que você representa a FUNAI, que o índio vai continuar morrendo porque as políticas brasileiras ela ainda discrimina os povos da floresta, povos nativos no país brasileiro. Vai continuar morrendo nosso povo. Ocupa o governo, que é os deputados, os senadores, porque ele pensa toda essa vida, ele acha que o outro não tem, mas não quer nem ouvir. Quando um colono pistoleiro morre, dois pistoleiros morrem, aí é chamado como agricultor. Os políticos, os ricos, os que trabalham com norte, granjeiro, que é monocultura, eles contratam pistolagem, começa, na verdade, agredir os índios, e os índios não aguentam, onde acontece muitas vezes a morte, tanto agricultor quanto as povos indígenas. Quando os poceiros começaram a invadir o Noai, a área de Noai, eu tinha apenas 13 anos, 11 anos. Aí com 13 anos eu fui para Iraí, aí meu pai foi junto comigo. E aonde acabei pensando, quer dizer, não gostando do povo civilizado, como podemos reconquistar o Noai? Porque já estava perdido, estava tomado já de 7 mil colonos, 7 mil famílias, enquanto que nós estávamos com 3 mil famílias. Eu me lembro que naquela época dava quatro brancos, quatro civilizações contra um índio. Eles achavam melhor o índio lá embaixo do que o índio lá em cima. Aí expulsamos os poceiros em 78, 79. Para não machucar a família, sabe, né? A gente conseguiu pensar, porque se nós conseguir estruturar a escola, daí eles não tinham como entender melhor se formar aí dentro da nossa área, né? Aí, o dia 5 de maio, todas as escolas dos colonos foram queimadas. Né? Onde existe índio, tem que demarcar ela espaço físico cultural dentro da lei de 88, que afirma isso. No pensamento de civilização, eles dizem assim que o índio não para no lugar. Só que isso, o índio faz, sabe? Porque no momento que ele ficar trabalhando só num lugar, ele mata aquele tarde. A terra, não vem mais coisa natural, mato nativo. Né? E para não acontecer isso, para não matar a terra, ele troca de lugar. Daí ele volta novamente. Com 5 anos que ele deixa, ele se torna capoeirão. Capoeira. Com 10 anos que ele deixa lá, ele se torna mato. E onde há só civilização, não existe mais mato, só grande. Desmatamento. E nós não temos nem mato para poder caçar. Nossos rios estão contaminados, não tem mais peixe suficiente para comer. Tomaram nossas terras, acabaram com as nossas riquezas, levaram nossas riquezas, riqueza e ouro que foram roubados aqui na América do Sul, madeira. Ainda continua roubando. Colocando 280 polícia federal em cima daquela comunidade, enquanto que
aquele preso não é ouvido pela Polícia Federal. Para nós, inclusive tem um documento, Valdemir, que eu fiz para o delegado. Eu disse para ele, durante 3 dias, se não acontecer prisão desse ato, do suspeito, que é o matador, nós iria culpar o fogo, Eurico, nós ia fazer a culpação total. Mesmo assim, eu queria que o Roberto, como assessor especial, comprando as políticas públicas do país, da FUNAI. Estamos sendo sufocados, estamos sendo destruídos. Daqui a 20 anos nós estamos com 45 mil, ou 50 mil, 60 mil, isso. Onde é que nós vamos botar essa gente daqui a 50 mil, aqui a 25 anos, 30 anos? Meu povo quer viver. A minha família quer viver sossegado. Meu. Esse aqui se chama, no nosso idioma, Cumi, e esse aqui se chama Fuá. A salada do mato, né? Cumi, Fuá. Essas épocas antigas era a nossa salada, né? E ela é remédio, porque você vê tudo o mato, ela, cada um é uma qualidade de remédio. Né? Aqui a gente consegue essas comidas ainda para nós. Ainda isso aqui, ainda aqui nesse lugar tem. A pessoa fica limpa, não tem, o que tem na barriga, ela tira tudo. Né? O fuá também ele tem uma importância. Se o senhor come, continua comendo fuá, tem uma doença que diz hemorroida das tripas, né? Ela cura aquela, fica bem curado. Né? Agora tem que ter o conhecimento, né? E saber fazer. Essa aqui ela é socada e depois cozida. E essa aqui é tirada as folhas e cozida. Bem cozida, né? Bem fermentada. Não pode comer ela meia crua. Né? Porque ela sempre tem um outro. E a água quente, fervida, ela mata aquela sume dela, né? Ela fica boa. Então vários tipos de folha que nós comemos. Quantos e quantos, né? E tudo é remédio que eu sinto aqui. Quando nós ia pescar no mato, eu com meu avô e nós... Ele cortava a saquara mansa, e daí Itaguaçu também, né? E daí ele botava aqueles lambarizinhos, quando ele pega no Paris, ele coloca os peixinhos aqui para nós comer. E fica aquele cozinha na taquara. No mato, meu avô, daí fica mais gostoso. Né? Vamos lá, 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 vamos lá
as comunidades que vieram de fora hoje, chegaram cansados e vieram para nós ajudar. Então esses sonhos que vieram para eles vêm em número. Por isso que a gente está filmado e passa aqui que tem trabalho para você. A mim, né? Pode ser farinha de milho, farinha de trigo, eles misturam, né? Ou fazem pura também, né? Torra também, ó, numa panela, né? É mim longe fazer passar um bolo na cinza, né? Só faz as cinzas, depois faz a massa, bota no fogo. Cada clipe, Eu sou Dorur. E ela era o Té. E o... E o Dorur é a marca de bolinha. E o Té é de risquinho, que nem essa daqui. Essa aqui. Pode casar com o Roró. O Roté não pode casar com o Roté. O Roté tem que casar com o Roró. Porque não vai dar certo se eles casarem Roró de Roró. E também fala, né? Essa vida se as faz tão preocupada com a terra. A importância da terra, né? O grito dele fala terra. E essa terra é importante para eles, para esse povo indígena caigangue. Eu conheci dois cuiãs, isso foi muitos anos atrás, né?
eu era novo ainda, era porque a avó. Aqueles eram cuião mesmo. Né? Depois, porque por Ibiro, aí ele foi caindo também. Já não teve mais, porque era proibido, né? Só eu nunca desisti. E eu ouvi muitas coisas diferenciadas, né? Espirituais. Tudo a gente descobriu. Com as madeiras falo, as águas falo. Eu entendo quando a água está falando. Né? Eu entendo quando os passarinhos estão falando. Os macacos, o bugio, os pássaros, caturrita, papagaio, baitaco, maracanã. Tudo eles têm os mestres deles, né? Os cuia deles. Então eles fazem a reunião deles, tudo isso eu descobri, né? Eles fazem a reunião deles porque lá também no mato é perigoso. Cada tordo indígena, nas épocas passadas, cada tordo tinha um mestre. Um, dois, três, que era do saber criar a comunidade, né? Os tordos. Mas de certo, uma hora veio o governo, fizeram aquele plano, que eu não sei que governo foi, de marcar as terras indígenas, né? E lotar os índios, para sobrar terra para eles venderem, claro, de certo era, não sei lá. Né? Naquela época da invasão também, na Noai, né? Eu andava que estava perdido nessa terra. Quantos e quantos poceiros? Quando clareava o dia, tinha um acampado pertinho de casa assim, a gente ia lá falar com ele, não, nós temos ordem. Nós queremos trabalhar, nós queremos capoeira, nós queremos mato. Deu ver puxirão de 80, 90 homens, derrubando de machado, que não existia botossero, né? Aquelas pedras, bota o trator, leva um lá longe, quase grande. E até que as pedras estão enchendo. Nós tínhamos uma notícia que eles iam pegar nós e levar para o Mato Grosso. E falaram, não, vamos fazer um plano, vamos brigar então. Fizemos aquele plano, mas dentro de 24 horas, aquele foi um despejo. Né? Pedimos a mão de outras áreas, né? De 300, 400 anos. Fizemos aquele movimento, tudo armado de frecha. Eles são meus mestres, me ensinaram, né? Até agora me ensinam, que vi por um mover. Eu aprendi muito, continuo aprendendo, né? Esse aprendiz, a gente, eu continuo passando para meus filhos. Os guris também compartilham muito esse nosso remédio. E vem a nossa raiz. Vou continuar divulgando essa nossa cultura, né? E como a minha mãe disse, né, as duas sangue, tu tá aprendendo muita coisa mesmo. E essa minha riqueza, né? Não tem dinheiro que paga. A gente fica emocionado, né? De ver a idade e ter esse privilégio ensinando e aprendendo mais. Como eu estou aprendendo, porque eu não, a lei de fora eu sabia muito pouquinho. Hoje já mais ou menos a gente entende um pouco, mas não tudo é. Né? Vai aprender com a vozinha aprendendo. O que está acontecendo, os políticos, ele falando que ele queria demudar o Brasil. Né? Eu pensava, mas que tal esse cara? Porque o Brasil é difícil de mudar ele. Levar para onde o Brasil? Onde ele não é um árvore para arrancar aqui e botar na outra parte. Eu me admiro porque eu não entendo. Entendo que mudar é difícil. Mudar o Brasil não é fácil. Agradecer, não tenho como agradecer essas pessoas que têm feito o esforço, né? Eu já quero dizer também aqui... Pirrore, quando tem tradição, tu não chora, né? Quando tu não chora, não há nada, né? Isso é de maneira, e tu não chora, tá me queima.
aí a filha tonto mãe que nada é a cronda como aí a cronda que nada tinha. E o aqui é na área muito bem, aí a outra tuna. Hara já ia matar cá, aí a cringe vinha, aí a cá, aí a cronda matou a minha cara. E a oia aqui é tunga e munga. E a oia capa com aí a turca, quem tem força, credo, mexer. Vamos afogar até cheirinho, vamos tomar conta aqui, chorro, ha? Vamos ver cheirinho, vamos tomar conta aqui, chorro, ha? Vamos ver cheirinho, que é de arma? Cai a cheirinho, vai pro lado, né? Tunga, pro lado, né? Corpo e tudo, ha? Arma é cheirinho, não vai, não vai, não vai, não vai, não vai, Pra tu mexer.